Quatro dias da eleição, o presidente do TRE, desembargador Erivan Lopes, faz um chamamento aos eleitores para que compareçam às urnas no domingo para exercerem a sua cidadania. O presidente lembra ainda que é proibido levar o celular para o interior da cabine de votação. Eleitoras e eleitores piauienses, dia 2 de outubro terem eleições gerais para os cargos de deputado estadual, deputado federal, senador, governador de estado e presidente da República. No Piauí somos 2.573.810 eleitores aptos a votar. Colho, pois, o ensejo desta festa democrática para convocar cada eleitora e eleitor piauiense a comparecer ao seu local de votação e exercer sua cidadania de forma livre, atendendo exclusivamente aos ditames da sua consciência política. A votação começa às 8 horas e prossegue até às 17 horas sendo prudente, porém, que se organizem de forma a evitar as filas de última hora. Se você tem 60 anos ou mais, prefira os primeiros horários de votação. Compareça ao local de votação portando documento oficial com foto e seu título eleitoral. E não esqueça que é proibido o acesso à urna eletrônica portando celular ou outro meio que possa viabilizar a quebra do sigilo do voto. O uso de camiseta com o nome do seu candidato ou partido político ou outra forma qualquer de manifestação só é permitida de forma individual e silenciosa, sem aglomeração ou padronização. O seu voto é importante para você, para sua família, para a democracia e para o Brasil.